Deu. Vamos voltar para a nossa nova velha cozinha. Nova velha cozinha. Nova velha. É, nova velha. Velha. É nova e velha ao mesmo tempo, é. Nova e velha cozinha. Deixa eu abrir aqui. É. Abre aí que a gente vai voltar para a nova e velha cozinha. Ô, dona Alexandrina. É. Antes da senhora começar. Vamos ver o que a gente vai fazer. Explicações do que vamos fazer. A gente vai fazer doce de figo. Doce de figo. No fogão a lenha. Sim, senhora. Comprou figo, comprou figo natural, né? Natural. Lá na Feira de Santana. Feira de Santana. Olha, aqui assim, ó. Então, esse doce de figo, ah, é, você falou que é mais legal comprar com a casca, com assim, a casca, né? É, porque ele não tira a casca. Você vai fazer com a casca? Com a casca, é, não tira a casca. Porque tem alguns lugares que já vende sem a casca, né? Ah, é? É. Não, mas o gostoso dele é comer essa casca. Na verdade, sem a pele, né? Sem, é. Sem essa pelezinha. É. Mas, ó, ele não tem graça se você tira isso aqui, ó. É. É, o sabor dele é com essa casca aqui. Uhum. Ó, e você parte assim, tá vendo? Ah, você parte em quatro. É, em quatro. Ah, porque daí o açúcar entra. O açúcar entra aqui. E ele vai ficar pronto hoje? Como que vai? É? Uhum. Vai. A gente só tira esse pretinho daqui, esse daqui, essa bundinha aqui, e vai tá, abrir aqui em quatro, ó. Tá certo. Mas eu quero que você pegue um figo antes e mostre. Eu quero saber qual é o ponto que tem que colher. Ele, o ponto dele pra colher... Pode ele, ser bem verde? Bem verde. Bem verde. Ó. Bem verdinho. Ele bem tá, verdinho. Aperta ele, vamos ver qual é. Ele é ó, duro. Ele tá durinho. É duro. É. Tá, não pode estar pra maduro não. Não, nada. Pra maduro não. Vez. Uhum. Não. E as partes que você tira, o que que é? Só um pedacinho do cabinho dele e aqui dessa bundinha aqui dele. Ah, tá? Tira esse é, isso aqui. Essa coisinha. É, tá. Essa coisinha aqui. É. Tá, e aí parte em quatro. E aqui parte em quatro, que é pro açúcar entrar. Uhum. E ele é mais fácil pra cozinhar. Agora, você põe ele pra ferver numa água pra cozinhar um pouco. Aí depois que, lá tira esse leite, ele tem um leite, tá vendo? Ah, ele tem um leite? Tem um leite, ah, ó. Isso, dá um... Ah, tem um leitezinho, tem leite. É. De primeiro o pessoal disse que colocava no cal, mas eu não aprendi a fazer sem nada, sem colocar em cal. Uhum. Entendeu? E aí vai ser só açúcar e água. E água e pode pôr cravo. Cravo? É, cravo. Agora a gente esqueceu de comprar açúcar, né? Não, mas aí eu tu tenho. Tu acha que tem bastante? Eu acho que tem. Sim, senhora. Tem. Ó, já me falaram que esse leite aí, ele é legal se você deixar cair na pele, não tomar sol. Ah, é? Porque parece que queima, é. Aham. Já ouvi falar isso. Nossa. Aí. Então quem estiver trabalhando com isso, eu sei que a folha de figo... Serve pra fazer licor. É, eu sei, mas é, a turma usa pra bronzeador, mas é da queimadura. Ah, é? É, eu acho que o leite. Nossa, pode ser mesmo. O leite também pode ser, né? É. E esse doce aí, com quem tu aprendeu? Com seu Pedro. É, doce mineiro. Doce mineiro. Se eu pôr água, que é pro leite e já ir com ele. E aí eu vou fazer aquela velha pergunta que eu faço pra você. Quanto tempo pra fazer isso aí? Ah, a gente vai fazer no fogão de lenha. Aí no fogão de lenha não vai demorar tanto como no fogão de gás. Porque no fogão a gás demora mais. Mas é assim, tu faz a calda primeiro ou já joga... Não, eu já jogo o açúcar. Já jogo o açúcar e a água? Depois que eu tiro ele da... Da água aí? Da água aqui. Eu já vou pôr ele uma água pra ir fervendo. Se quiser pôr o açúcar já pra ir fervendo na calda, também pode. Então você começa ele fervendo na água? Na água. Ele tem que dar uma pré-cozida. Tá. Na água. Mas joga fora essa água? Não joga? Joga. Ah, joga fora joga a primeira fora. Água. Primeira água joga fora. Ah. Porque do leite, pra tirar esse leite não é bom usar a primeira água. Tá, mas então deixa ferver e joga fora. Tem que cozinhar ele um pouco e joga fora a outra água. Sim, senhora. Eu podia te ajudar, né? É, dá pra ajudar. Dá pra ajudar, mesmo. Né? Uhum. Na Bahia não tinha figo, não. Lá tem umbu, cajá, caju. Que também faz esse tipo de doce. Que também sem faz. Aham. Uhum. É. O doce de caju também é uma delícia. E pode fazer ele sequinho e pôr... Pode fazer ele com açúcar e pôr no sol pra secar. A dona Senhora fazia muito de caju.
A dona Sinha, eu, né, fazia. Você fazia. A dona Sinha mandava, ensinava, né? Ensinava eu fazer. É. Aí, Alexandrina, agora é só jogar na água quente. Tirar essa água aqui. Troca essa, né? É, troca essa e joga na água quente. Vamos lá. Já põe, Valdomiro? Já tá lá. Todo vapor lá. Vai lá? Então, vamos. Deixa eu... Aí, ferveu. Ferveu, agora deixa eles mudar de cor. Ah, eles têm que mudar de cor. Tem que mudar de cor, já tá mudando. Ah, tem uns que já estão amarelo, é. É. Amarelou. Aham. Daí a gente já tira dessa água. Alexandrina? Oi. Eu acho que nós vamos ter que desligar seu telefone daqui vai. A pouco, viu? Vai. Acho que vai. É. Deixa aí eu só. Deixa eu falar com a mãe. Esse aí amarelou já, Chico, né? Já amarelou, Chico. Já tá bom. Aí. Tá cheirando. Já que o que eu vou fazer? É. Vamos tirar eles aqui assim? Isso. Ah, você põe a água primeiro. É. Primeiro põe a água. Agora vamos pôr o açúcar. Alexandrina, quanto de açúcar? Vai uns 2 quilos, Chico. Mas só que aqui eu não sei. Vai uns 2 quilos. Vai uns 2 quilos de açúcar, ó. Tá vendo? Agora vamos deixar ele aqui assim, tá vendo? Vou mexer pra esse açúcar descer. E aí larga aí. Aqui larga aí. Põe, arruma o fogo. Pode apertar o fogo? Pode. Eu vou pôr já o cravo. Ah, você já põe o cravo? Já. Isso que eu ia perguntar, porque... Já põe. Tem doce que você bota só no final, né? É. O doce é bom pra você. Pode dar palpite, Alexandrina? Pode. Pode mesmo? Pode. Não fica brava? Não, não fico. Umas casquinhas de limão ia ficar não, bom. Não, não tem nada a ver. Tem nada a ver, Chico. Só o cravo tá de bom tamanho. Tá de bom tamanho? Tá de bom tamanho. Assim, umas folhinhas de favacão. Ah, não tem nada a ver também. Não tem nada a ver? Eu nunca vi doce. Ai, meu Deus. Acabou de falar um bom tomate. Não, um copinho de pinga, assim, pra terminar. Também não tem nada a não ver. Não dá também? Copinho de pinga, assim, copinho, o Valdomiro vai comer todo o doce. Aí ele come todo o doce. Opa, você não quer que o Valdomiro coma todo doce? Não. Então. Ok. Aí deixa quanto tempo, Alexandrina? Até ficar grosso a calda. Até ficar grossa. Até ficar grossa a calda. Que vai bem, ok. Que vai acho que bem... vai uma hora aí no mínimo, né? Eu acho que sim, Chico. Com fogo de lenha vai mais rápido. Com fogo de lenha vai mais rápido. Então, enquanto isso. Não precisa mexer? Não, só de vez em quando passa a colher só. Pra ver se não tá queimando, né? É, não, mas ele não é difícil queimar. É. Só se acabar a água aí, né? Só se acabar a água. Se acabar a água, ele queima. Mas não, a gente não vai deixar acontecer isso. Então vamos arrumar alguma coisa pra fazer agora. Vamos arrumar alguma coisa lá pra gente fazer a lentilha. Senão a gente não tem almoço. É. Valdomiro, se quiser lavar arroz, pode ser. E Valdomiro, você não esquece meus peixes. Ô, Valdomiro, ainda tem o peixe. Tem o peixe, é. O Valdomiro não é por nada, não. A descendente tá aqui, eu vou ter que falar na frente dela. Mas o seu arroz estava uma delícia a última vez que você fez, viu? Não, você quer que eu faça hoje de novo? Você faz aquele arroz para nós? Claro. Para nós comer com lentilha e peixe?
Peixinho na manteiga. Pode deixar comigo o arroz. Falou. Vai fritar o peixe na manteiga? E no sal verde. Sabia que você ia falar. Vai fazer comigo, do meu arroz? A cara da Alexandrina. Ela fecha quando fala assim, né? Alô? Agora eu vou tirar a tampa para não juntar água, para ele secando. Tem que dar uma secadinha. É, né? É. Mas ainda falta muito, né? Não, só é secar essa calda aqui, ó. Mais um pouco. Mas ele, a calda tá fina ainda. Então, por isso que eu tô falando para secar um pouco. É. Mas ela já tá, ó. Tá vendo? Ela já tá grudando. Ela já tá brilhando na teia de pau, ó. Já tá ficando. Ah, tá. Tá vendo? Olha aí, ó. Tá vendo? A consistência dela parecendo óleo. Tá começando a ficar mais grossa e grudenta, né? É, olha aí, ó. Uhum. E eles já estão brilhando. Ó, só é secar aqui, ó. Quando ela começa a fazer essas bolinhas aqui assim, do lado, e ele já tá brilhando, tá vendo? Então, mas aí você dá umas mexidas, esses que estão em cima, e bota pra baixo? Não, então, tô pondo pra baixo. Tá botando, né? É. Porque os de cima, eles não... É, só não pode apertar pra eles não quebrar. Desmanchar, né? É, porque desmancha. Tirou? Pega. Eu tirei. Porque eu achei que já tava pronto. Aham. Isso. Acertei? Acertou. Ei! Agora vamos tirar daqui. Aí, tá vendo que ele tá brilhando? Tá tudo brilhando. É, é assim que fica. Ele tá brilhando igual você, Alexandrina. Tá, ó. Se não tiver esse brilho, ele não tá pronto. Uhum. No supermercado não tem esse brilho. No supermercado não, nem na feira. Isso aqui é doce instantâneo de figo. Eu vou falar pra você. Eu nunca vi fazer tão rápido. Você acha que foi rápido? Ele ficou umas 2 horas aí no fogo. Mas é por causa do fogão. Se é no gás, filho. É ia mais... lá para 6 horas da tarde. Ah, entendeu? Mas ele não vai ficar mais gostoso amanhã? Fala a verdade. Amanhã vai. Vai. Ele geladinho. Geladinho amanhã. Nossa, gelado é. Olha a boniteza que ficou esse doce. Ficou. Chega perto, não adianta. Aí. Tá muito gostoso. Olha o brilho disso, gente. Faz tempo. Faz tempo. Mais linda. Olha o brilho desse também. Olha o brilho do Chico, gente. Nossa. Vamos lá, vamos lá. Eu tô achando que vai estar bom, viu, Alexandre? Tá muito gostoso, Chico. Achando não, olha o brilho dele. Tem que estar sempre brilhando, ó. Se achar ele mais verde, é melhor. Come, Chico. Você vê que delícia. Eu como que canso, ele geladinho. É, fica bem gostoso. Uhum. E aí, amor? Ó, turminha, não tava botando muita fé nesse doce, não. Jura? É mentira. Não, porque os doceiros que faz mesmo, eles deixam de um dia pro outro. Não. E aí fica no açúcar e aí nos dias seguintes que eles chegam, entendeu? Ah, tá. Mas pegou o açúcar. Uhum. Acho que porque você abriu ele. É, mas o certo é abrir. É. Mas na lata não. Eles... Quando eu acho que eles foram. Uhum. Na lata eles foram com uma agulhinha. Então, eu vou te falar. Eu gosto dessa casquinha dura. Uhum. Eu gosto de mastigar alguma coisinha assim. Alexandre. E eu não descasco. Tem gente que descasca, vai ficar só o quê? Descasca, Lê? Tem gente que tira. Dá maior trabalho descascar. Tem gente que bota no congelador, passa no pano. É? Cozinha, não. Depois... Ah, não, já dá maior trabalho. Não, não. Alexandre. Faz assim. Muito bem. 10. Não, 12. Ah, tá bom. É. Ó, comi um figo inteiro, hein? Eu já comi um 6, porque eu adoro esse doce.
Parabéns, Janinha. Obrigada, filho. Eu quero levar pra casa. Ah, olha, esse figo também pode colocar pra enfeitar a carne no Natal e comer junto, né? Pode. Uhum. Na leitoa, no frango, em volta, assim, enfeita. Comer. É. É, enfeita e come junto. É, porque eu gosto de misturar o salgado com doce. Como tá salada de fruta e põe em cima. É verdade. Uma delícia. Provado, Baiano. Viu? Mais uma para a sua. Viu? Coleção de receitas. Uhum. Faço, gente. Faço em casa. Faço em casa. Manda tudo, gente. Também. Abraços. Você pega... Um abraço. Um abraço. Um abraço. Você pega meu cabelo lá pra mim, tá bom? É, aqui com os abraços. Pronto. Ana Paula de Paulinho, por favor. Eu anotei pra você aí. Ah, tá. Não, não é aqui, não é essa página, é essa aqui, ó. O que que é isso? Maca de Bauru. É que ela falou. Quem que é? Maca? Marcela? O que que é? Marcela de Bauru. Acho que é. Maca de Bauru. Márcia. Márcia, menina. Márcia de Bauru. Márcia. Olha, Ana Paula e Márcia de Bauru. Deixa eu escrever aqui direitinho. Escreva. É. Bauru. Eu... É, isso. Então tá bom. E a mulher que ligou hoje na feira lá pra você, como é que ela lá de. Não, tá tudo já anotado. Ele já anotou. Já anotei aqui. É, ele já anotou. Aqui, tudo anotado aqui, filho. Tudo. O Chico é 10. Eu queria o ser 10. Chico é 10 pra entender a letra da. Eu sou só um, viu, filho? Bom, não. Gente, depois de um doce de figo maravilhoso, mágico, instantâneo, que ela conseguiu fazer em algumas horas. Foi, eu passo assim, gente, bem rapidinho. Não precisa pôr de molho. Bom, gente, então aqui está a Alexandrina de volta pra vocês. De volta. Um pouquinho mais alegre hoje, hoje, né? Hoje eu tô mais alegre. É legal. Eu pedi que Maria passasse na frente, lá dentro do hospital, e resolvesse por mim. Uhum. Amém, Jesus. Amém, amém, amém. Então, moçada, vamos dar os abraços para vocês, que esses abraços agora são os que a Alexandrina conseguiu anotar. Isso aqui é sua letra, Alexandrina? É. Você está aprendendo a escrever? Você não sabia, daí, né? Não, eu fui juntando pedaço por pedaço e até que deu nome. E deu nome? Olha, eu não sei se vai dar certo o que ela escreveu. A Ana Paula e a Márcia de Bauru, que deve ter ligado ontem para ela, foi. Né? Uhum. Um abraço para vocês, meninas. Um abraço para a Rose do Tocantins. Um abraço. Abraço, Rose. Um abraço para o André de Tupã. Um abraço. Um abraço, André. Um abraço para a Edivane, a Elaine, o Vitor, que é um menininho de quantos anos? Eu não sei quantos anos ele tem. Um menininho. É um menininho, mas que ele assiste meus vídeos. Um abraço, que Deus te abençoe como criança e continue abençoando a você e a seus pais. E tem o pai dele também, que é o Alessandro. E um abraço para o Alessandro também, que é o pai do Vitor. A Suelen, de São Paulo. Um abraço. Que ele gosta de manhã para Alexandrina. Que ele gosta de manhã. A Raimunda de Goiás. Um abraço, Raimunda. Um abraço, Raimunda. E acabou. Agora é os meus. Agora eu sei. Eu sei. Agora se é os tinha meus. Mais, depois eu falo. Bom, um abraço para José Luiz de Coronel Fabriciano. Um abraço. Abraço, José Luiz. Um abraço para Lília da Bahia. Um abraço. Um abraço para Lourdes de Campo Jordão. Um abraço. Abraço, Lourdes. Um abraço para Regina de BH. Um abraço. Abraço, Regina. Abraço para Cris do Mato Grosso. Um abraço. Abraço, Cris. Um abraço para Roseli de Três Pontas. Um abraço. Um abraço para Lucas Souza de Natal. Um abraço. Um abraço para Cristina Santos de Salvador. Um abraço. Abraço. Um abraço para Tauan de Nova Friburgo. Um abraço. Abraço. Júnior de Surubim. Um abraço. Abraço, Júnior. Mary Francis de Bragança Paulista. Um abraço. Abraço, Mary. Abraço para Ariane de Botucatu. Um abraço. Rosângela de Fortaleza. Um abraço. E Raimunda de Manaus. Um abraço. Abraço. Então, Alexandrina, é isso aí. Você quer falar mais alguma coisa pro povo? Não, eu vou mandar um abraço pro Gustavo. Um abraço, Gustavo. Assista que eu fiz a lentilha hoje, o doce de... Figo. De figo. Um abraço para todo mundo que está preocupado com a Ivana. E que eu tô pedindo que o Pai Eterno vai ajudar ela. Já tá ajudando e vai ajudar cada vez mais. Que Maria passa na frente e cuida dela. Bom, moçada, quem quiser ver todas as receitas discriminadas, pode ir no site www.receitasdalexandrina.com.br. E também tem a página no Facebook, Receitas da Alexandrina. Vocês podem digitar que vocês vão lá encontrar... O pessoal conversando sobre as receitas e também as receitas discriminadas, que às vezes no vídeo eu não coloco direitinho como é que faz, né?
e lá vai ter. E quem quiser contribuir para a Casa da Alexandrina, no fim do vídeo vai ter os dados e na descrição do vídeo eu também coloco para ajudar a Alexandrina a comprar a casa nova, né, Alexandrina? Se Deus quiser, eu não perdi que eu vou. Se Deus quiser, eu vou conseguir comprar essa casa. Não perdo a esperança. E por isso que ela fez lentilha hoje, né? Diz quem come lentilha na passagem do ano. Ela tava treinando pra ver, fazer direitinho. É, mas eu fiz. Ela parece que ela acertou. Acertei. Ela parece não, Chico. Eu acertei fazer lentilha. E diz que quem faz lentilha na entrada do ano novo fica rica. Vamos esperar, Chico, que vamos a gente fique rica. Vamos ver o que acontece dia primeiro. Vamos ver, né, que acontece dia primeiro. Até o Valdomiro quer ficar rico, ele comeu muita lentilha. Só a Adriana que não. A Adriana não comeu, né? Mas ela é casada comigo, não tem problema. Não tem problema. Fica rica por tabela. Se for pra rica, ficar rico, comer lentilha, ficar rico, eu vou comer campanada do pau e guardar pra mim. Não, nem põe a mão na mão. Só que vai ter que levar você no hospital antes, hein? Veja que ele sobreviva. Porque não, senão... Eu comer todo dia, só eu. Todo dia só lentilha, só lentilha. Gente, obrigado pela energia que vocês dão pra nós. Gente. Valeu, até a próxima. Um abraço pra todas as enfermeiras que estão cuidando da Ivana. Lá no... Francisca Júlia, que Deus abençoe a vocês tudo. Ivana, eu tô mandando um abraço para você. No dia que você sair daí que assistir esse vídeo, você vai escutar que eu não esqueci de você. Um abraço para todas as minhas outras filhas. Alane, Arlede, Aloy e as minhas netas. O Murilo não tá aqui, nem o Benjamin, gente. Não, e o Valdomiro, um abraço pro Valdomiro também. Um abraço pro Valdomiro, o Valdomiro ficou com ciúme. Um abraço pro Valdomiro. Aparece aqui, Valdomiro, é isso aí. Fica aqui. Um abraço, Valdomiro. Um abraço, gente. Tchau, gente, até a próxima. Tchau. Obrigado pela força que vocês dão pra nós. Tchau. Tchau. Até com o pé, olha, abraço pra todo lado mesmo, até com o pé. Gente, olha que lindo que uma senhora escreveu pra você. Ele botou assim, escreveu pra mim, mas pra falar pra você, Dri, uma amiga minha dizia que as lágrimas de uma mãe é o que mais comove o coração de Deus. Deus está recolhendo as lágrimas de todas nós mães em favor da filha da Alexandrina. Tudo vai passar. Um beijo no coração. Ah, obrigado. Que lindo. Obrigado. Um abraço dela. Obrigado. Ai, que linda. Uma senhora ontem também me ligou. Eu não sei se eu anotei o nome dela. Eu acho que eu não anotei porque eu não sei. Mas ela me ligou, era a primeira que me ligou ontem. Falando, ela falou muito bonito. Então eu esqueci o nome dela porque eu tava com a cabeça muito lerda. Então eu tô mandando um abraço pra ela. Ela deve saber quem que é. Um abraço pra ela. Que Deus abençoe. A todos que eu esqueci, mas eu tô mandando um abraço. Eu esqueci, mas não esqueci de mandar o um abraço. Esqueço o nome, mas o abraço. Um abraço não. É muita gente ali. É muito gente. Graças a Deus. Muito Deus abençoe a cada um deles que esteja orando e pedindo a Deus pela.